Distribuição Fox Filmes do Brasil. De volta ao Planeta dos Macacos. Ataque das Nuvens. Versão brasileira, Tecnisom, Rio de Janeiro. Pernick, veja! O que é aquela coisa? Eu não sei, mas é gigantesco. Já identificaram esse objeto voador? Ainda não. Não parece nada com o que já tenhamos visto antes. Nós temos que identificá-lo. Está causando pânico em toda parte. Estamos tentando obter uma identificação positiva, tenente, mas é muito difícil. Não importa se é difícil ou não. Faça isso já. Tenente, a trajetória dele se tornou bastante irregular. Acho que se prepara para atacar. O quê? Código vermelho. Código vermelho, sinal de alerta. Preparem-se para um ataque. Alerta a todas as unidades. Código vermelho. Código vermelho. Ponham as unidades defensivas em volta de todas as instalações militares. Tragam o canhão. Depressa! Lá está ele. Lá está ele. Depressa. Façam pontaria nele. Está atrás de nós. Virem os canhões ao contrário. Virem ao contrário. Já identificaram essa coisa? Não, senhor. Mas não cremos que seja aeronave roubada. E por que não? Não produz nenhum barulho de motor, General Urgo. Pensei que nossa segurança fosse a prova de enganos. E é verdade, general. Então, como é que ele passou por nossas defesas? E o serviço de informações? Por que é que as nossas unidades de campo não notificaram sobre essa coisa? Também nunca tinham visto antes, general. Eles não sabem mais do que nós sabemos. Um golpe. Será que tudo isso não é um plano para arruinar minha liderança do exército gorila? Se não são olhos azuis e Jeff lá em cima, então o que será? Não tenho certeza, Zera. Mas pelo tamanho, só posso presumir que seja um tipo de monstro. Um monstro? De que espécie? Uma espécie que nunca encontramos antes. Bem, Dr. Zaius, já foi determinada que espécie de perigo a cidade dos macacos está enfrentando com a criatura voadora? Nenhum, excelência. É um prazer informar que o monstro foi afugentado daqui. Verdade? E para onde foi esse tal monstro? Não faço a mínima ideia, a não ser que não percorre mais os céus sobre a nossa bela cidade. Excelente, Dr. Zaius. Agora diga-nos, o que está sendo feito para prender o humanoide de olhos azuis? Como este digníssimo conselho se recorda, o General Urco foi por nós autorizado a reunir todas as armas e poderio símio necessários para capturar a fera. Verdade, Dr. Zaius. Foi uma decisão muitíssimo difícil. Afinal, Urco tem demonstrado uma total falta de habilidade. Esta será a última oportunidade do General. Ele prometeu não falhar, custando o que custar. Mas se ele falhar? Então estarei esperando para liderar com ele da forma apropriada. E se o general conseguir localizar a fera humanoide? Então deverei recomendar a este distinto conselho que autorizemos um ataque em escala máxima. O barulho é um lugar tão bonito. Lamento deixá-lo sinceramente. Tomara que nossa missão só nos tome pouco tempo, Judy.
Mas recuperar o avião é extremamente importante para nós. Eu sei que não podemos deixar que ele caia de novo nas mãos dos macacos. E o avião é a maneira mais perfeita de manter a passagem que fica a retaguarda de Vale Novo sob constante vigilância. Isso mesmo. E se Urco descobrir a passagem sem que saibamos, os humanoides ficariam vulneráveis a um ataque surpresa dos gorilas. E a máquina de raios laser? Querem levá-la com vocês? Poderia vir a calhar, mas é valiosa demais para arriscar perdê-la. Vai ser uma missão extremamente perigosa. Sabemos disso, Jeff. E vocês querem se arriscar? Pode haver patrulhas de gorilas em toda a parte. Nós sabemos. E é claro que teremos que ser extremamente cuidadosos. E preparados para qualquer eventualidade que aconteça. Parece que os humanoides finalmente têm aquela proteção de que precisam contra Urco e seus gorilas. E as pastagens do Vale Novo parecem perfeitas para o rebanho. Até que eles são bem amistosos. Se pudermos aumentar o rebanho, eles serão um grande fator no nosso suprimento de comida. E o que é aquilo? Parece que é uma espécie de ave pré-histórica, um pterodáctilo ou qualquer coisa assim. Mas se é pré-histórico, o que está fazendo aqui? Ele está indo direto para o rebanho. Veja! Não! Ele agarrou um bezerro. Para onde foi? Está indo para as cavernas. Isso é incrível. A ave monstro apanhou o bezerro sem fazer nenhum esforço. Eu só gostaria de saber se ela vai voltar. Se voltar, estamos em perigo. Poderá destruir o rebanho. Assim que a ave monstro perceber que nós não podemos nos defender, ela vai nos atacar constantemente. O nosso equipamento militar já está tudo pronto para o ataque aos humanoides? Quase todos, general. E onde está meu avião? Já descobriram? Ainda não, general. Mas nós temos patrulhas em campo procurando. E o que é que elas já descobriram? Nada por enquanto, general Urco. Ah, nada. É só isso que vocês sabem dizer. Nada, nada. Preciso daquele avião para a ofensiva contra os humanoides. Entenderam bem? Sim, general. Então achem-no e capturem os macacos traidores que o roubaram. Não temos provas que nenhum macaco roubou a aeronave, general. Mas roubaram! Eles querem me pegar! Eu sei disso! Eles querem me afastar e estão virando todos os macacos contra mim.